Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. A gente vai fazer o que hoje? O bolo. Um bolo de chocolate. Pra minha escola chego lá. Ela vai levar pra escola, chego lá amanhã. Aí a gente vai fazer esse bolinho top de chocolate. Mãe e filha fazendo. Primeiro de quebrar o ovo. Como é que quebra? No copo, mãe. No copo. Para que se caso tiver ruim, aí não coloca lá dentro. Bota na pia aqui embaixo. Aí, vê lá se tá bom. Se tiver bom, você bota dentro da vasilha preta. Bota da vasilha preta. Tá bom o ovo, bota dentro da vasilha preta. Não caiu casca, nada não? Ali. Pronto, pode colocar lá na vasilha preta. É melhor vocês não fazerem isso, caso é muito nojento. Bate na pia, mãe, que essa vasilha é muito fina. Aí, coloca lá, cuidadinho. Opa! Quando fazer isso, precisa lavar a mão. Eu mesma já lavei. Pronto, aí vê lá, se tá limpinho, bota na vasilha preta. Mostra aqui. Aí, ó, tudo certo, vai. Vai, outro. Eu preciso... Vai, quebra lá. Ah, isso. Deixa eu ver se não cai um pouquinho de nada. Meu Deus, gente. Eu vou colocar o terceiro ovo, gente. Pronto. Aí. Vai misturar, mãe? Agora eu vou misturar. Ela mistura um pouquinho e eu vou misturar na batedeira pra ficar bem misturadinho mais rápido, que a gente tá com um pouquinho de pressa, né, mãe? Aí. Agora é meia xícara de açúcar. Mostra aí. Aí, coloca lá. Aí a gente vai colocar tudo junto e depois mistura tudo, né, mãe? Pronto, meia xícara de açúcar. Agora 2 xícaras de chá de farinha de trigo. As 2 farinhas de trigo. Qual é? Essa branca é. Uhum. As 2. Pode pôr as 2. E agora é 1 xícara de chá de achocolatado em pó. Que aqui a gente tá usando o Toddy. Pronto. Agora, gente, eu vou misturar. Mas pera, tem mais coisa ainda pra pôr, calma ainda. Sim, agora é meia xícara de chá de óleo. Aí, ó, o óleo. Aqui a gente tá usando óleo de algodão. Que aqui em casa a gente costuma usar algodão ou girassol. Mas só pra receita assim só. Porque a comida a gente faz com azeite, né? Porque todo mundo aqui é fit. Agora, Aí pode colocar meia xícara de chá de óleo. Eita! Sinaliza que parece mel. Agora é 1 xícara de chá de leite ou 150 ml, né? Mesma coisa. De leite. Aí tá usando leite integral. Põe lá, mãe. Leite. Pode pôr. É leite integral. A gente tá colocando isso mesmo. Aí a gente vai colocar uma pitada de sal. E 1 colherzinha de café. De café mesmo, né? Gente, 1 colherzinha assim de café pequena, só pra dar uma corzinha. Virou. Olha que nojo, olha. Que nada, depois vai virar um bolo top, né? Você pula, não dá nem pra ver, mano. Sim, agora o sal. Uma pitada de sal. Pronto. Sim, agora é 1 colherzinha de café
de café mesmo, ó. Ela botou ali na vasilha pra não derramar. Aqui, ó, o tamanhozinho da colher, ó. Daquela de café mesmo. Vai colocar lá dentro. Só pra dar uma corzinha mais top. Agora é pra misturar? É, mistura um pouquinho, que aí depois eu vou bater na batedeira. Pra ficar bem batidinho. E não doer muito o braço. Né, fofinha? Cuidado, cuidado. Já virou? Vai mexendo aí. Eu tô mexendo. Tá virando uma massa bonita, né, mãe? Uhum. Vai ficar bom, será? Pode ser. Vai ficar uma... Delícia. Neném ama bolo de chocolate, né? Eu gosto muito. As coisas que mamãe faz, eu gosto. É, olha. Chocolate. Isso aí, neném misturando tudo. Fica top. Depois, mamãe vai untar a forma e colocar a farinha, enfarinhar a forma. A gente vai usar uma forma de coração hoje, né, neném? De coração vai ficar bem bonitinho, fofinho. Depois a gente colocar na vasilha com tampa, porque ela precisa levar pra forma, ou levar pra escola amanhã à tarde. E amanhã cedo não dá pra fazer bolo amanhã cedo, por quê? Tem balé. Sim, mas antes tem exame de sangue. Neném vai fazer exame de sangue bem cedinho. Bem cedinho fazer exame de sangue. Depois tem aula de pintura em tecido. E depois aula de balé, neném. Tem agenda cheia, meu Deus. Né, neném? Isso aí, ó. Pra fazer o bolo, precisa tá com o cabelo preso, né, mãe? É sim. Pra não cair cabelo nenhum na massa. Fica bem top. Aqui, gente, ó. Já ficou um pouquinho cremosa. É. A massa vai ficar linda. É verdade. Que neném tá fazendo com muito carinho, né, neném? Tomara que minhas colegas gostem. É, todo mundo lá vai comer, né? E falta 2 meses pra mim fazer meu aniversário. 7 anos. 7 anos pra mim fazer O aniversário de? boiadeira. É. Eu não sou uma boiadeira? Então, É. A Patricinha virou boiadeira, né? a Patricinha vira boiadeira. Agora mistura bem cremoso. Agora, gente, eu vou deixar pra minha mãe Usar a batedeira pra ficar prontinho. Mas as crianças não podem usar batedeira. É. Só quando ficar já adulto, aí pronto. Aí pode. Pronto. Agora eu vou... Ninguém pode ligar o forno. No forno é também é o adulto, né? Mamãe que tem que ajudar. Aí eu vou enfarinhar a forma, botar o óleo, aí vai ficar top. Eu vou bater aqui e depois eu volto com vocês aqui pra mostrar como ficou. Aí, pessoal, agora a forma já tá enfarinhada. Aí, ó. Eu coloquei óleo e farinha de trigo. Mostra a outra. Aí colocou 2, porque vai que a massa é muito, né? Aí botei a outra pra não desperdiçar a massa lá, senão não vai caber. Porque essa forma de coração, ela é pequena, tá vendo? Ó, o palmo é pequena. Mas vai ficar tão lindo, né, mãe? De coração, fofinho. Os neném amam um coração, né, neném? Ó, colocou o pano de prato só pra gravar o vídeo. Pano de prato bonito, né, mãe? Pronto, agora eu vou bater logo lá pra botar no forno.
segura lá. Aí você tem que segurar um pouquinho. Cuidado, só pra cima não, que vai sujar tudo. Mãe, pronto. Calma, mãe. Sorrisinho. Ah, neném fazendo bolo. Assim, pessoal, agora ela vai botar o fermento. Qual fermento tá usando? Como é que é o nome? Dona Benta, mãe. Dona Benta. Aí colocou uma colher de sopa. Uma colher de sopa, né? Uma colher de sopa, aí, ó, botou aqui dentro pra não fazer bagunça. Vai, coloca tudo aí. Aí, colocou tudo? Deixa eu ver. Sim, agora... Olha, sobrou um pouquinho. Bota um pouquinho lá. Tá bom. Tá bom, deixa aí. Agora, a mamãe vai misturar, porque tem que misturar pouco. Deixa, mãe, pra não ter que misturar pouco, porque senão não cresce, né? Aí a gente vai deixar no forno a 200 graus, mais ou menos. 180, 200 graus, depende do forno, né? Depende do forno. Aí, a gente vai deixar uns 30 minutos por aí. Aí vai olhando, né? E bota a faca, ou que a pessoa que gostar de ver se tá bom. Aí vai olhando, mais ou menos uns 30 minutos. Certo? Certo. Pronto. Vai, mostra aí como é que ficou a massa, já com fermento. Isto. Aí. Agora, lembrando que o forno já tá pré-aquecido, né, mãe? O forno já tá pré-aquecido, né, pra botar lá dentro. Agora a gente vai colocar na forma. Devagarzinho. Aí, agora ela vai botar um pouquinho na forma. Devagarzinho, mãe. Vai. Isto. Cuidado pra não derramar. Não mexe muito, não. Que linda massa. Olha, mãe. Aí, pessoal, ó, já colocou nas duas formas. Era bastante massa. Aí deu pra colocar nas duas. Agora é colocar no forno. Aí agora a gente vai botar lá no forno. Bora levar. Aí, ó. Neném ajudando, né, neném? Aí, ó, com a ajuda da mamãe, coloca lá dentro. Aí, agora eu vou pôr de coração. Aí a temperatura, ó. Coloquei quase 210, né? Bom, pessoal, agora a gente vai fazer a cobertura de chocolate também. Aí, ó, os ingredientes. A gente vai fazer nessa panelinha rosa, que a neném aqui adora rosa, né? Aí, ó, tem o leite, é mais ou menos assim, uns 120, 150 ml de leite. Aí o leite condensado, umas meia caixa de leite condensado, mais ou menos. Aí o chocolatado, a gente tá usando o Toddy, né? 3 colheres de sopa. Aí a pessoa pode pôr, né, 2 colheres ou 3, a quantidade que achar bom, né? A gente vai pôr 3, porque a gente gosta bem chocolatudo, né? Aí a gente vai colocar isso tudo na panela, misturar tudo e levar ao fogo. Aí a mamãe vai levar ao fogo, porque o neném tem que ter cuidado com o fogo, né? Aí, agora, vamos colocar, coloca aí os ingredientes. Primeiro é leite? Pode ser. Devagar. Aí pode pôr tudo. Tudo? Aham. Aí põe lá. Agora o achocolatado, não põe o achocolatado. Cuidado, põe mais perto pra não derramar. Aí, isto. Aí coloca o leite condensado. Não encosta muito o bico, não. Aí tu vira assim, ó. Vira assim, ó, pra mostrar aqui no vídeo. Cuidado pra não derramar. Aí, ó. Colocar as meia caixa. Pera, mãe, que tá amassando tudo. Aí, pessoal, olha aqui, mãe. Aí, ó, agora vai mexer. Enquanto o fogo tá desligado, primeiro, né, mexer pra misturar. E depois a mamãe liga e termina de fazer. Até dar um ponto, assim, de calda, assim, mais
Não muito grossa, exagerada. Um ponto mais de calda, assim mesmo. Aí, ó, mostra aí a colher que você falou que queria mostrar. Aí, a mulher de... Fala. De coração. Por que de coração você queria? Porque eu gosto de rosa. A colher é rosa. Ai, neném. Aí, mexe aí um pouquinho. Devagarzinho, senão derrama tudo. Aí, mexe um pouquinho antes de ligar o fogo. Devagar. Ó, ó, ó. A anguita fez chocolate, né? Pronto. Agora a mamãe vai ligar o fogo e terminar de fazer, né? Pronto. Manda um beijinho. Até daqui a pouco. Tchau não, daqui a pouco tem que terminar ainda. Mostrar como é que o bolo ficou pronto, a calda pronta, né? Aham, já ficou cremoso. É, mas aí ligando o fogo a gente vai cozer isso aí agora. Aí agora enquanto termina a calda, ó o que chegou. Levanta mais aí pra ver. Chegou, ó, iFood, né, fofinha? Ei, papai é demais, né? Aí, ó, a calda tá quase pronta. Mostra lá, ó. Cuidado, pega não, tá quente. Aí, ó. Vou pegar uma colher. Aí, ó, tá... Olha, tá vendo? Ó, já tá bom já, ó. Textura boa. Mostra aqui. É, já tá bom já. Ai, que meu pai comprou, gente. Cadê? Ah, é um hambúrguer, né? Gourmet. Top, hein? Oi, pessoal. Agora vai, fala. Agora o nosso Bolo já. bolo já assou. Já Olha assou. como ficou bonito. Cheiroso. Cheiroso, é? De chocolate. Bom demais, né? Pronto. Agora vai desenformar o de coração pra colocar na vasilha e levar pra escola. E botar a cobertura, né? Botar a cobertura. Daqui a pouco a gente volta pra mostrar mais. Aí, agora colocar a calda, vai lá. A calda já esfriou, ó, tá bem grossa. Vai colocando. Aí, ó, coraçãozinho. Vai. Pega mais. Vou ajudar você aqui, ó. Pera aí, mãe. Pera, deixa eu jogar, depois você espalha. Tá bom. O bolo vai ficar delicioso. É, fica delicioso, né? Por aqui. Aí deixa eu espalhar agora. Já espalhou um bocado. Espalhar um pouquinho assim. Aí eu dar uma olhadinha no bolo, né? Tá tão fofo que tá despedaçando. Esse neném tem a mão boa, viu, menino? Pra fazer bolo. Tá tão fofinho que tá despedaçando. Tá saindo as beiradas ali. Muito, muito fofinho mesmo. Pronto. Aí não tem granulado, a gente vai nem pôr granulado, né? Mas é bom o chocolate, não é brigadeiro, né? Aí agora ficou lindo. Olha, neném. Vai lá, dá um sorriso pra tirar a foto. Pra mostrar pra professora e pra ensinar no YouTube ver. Sorrisinho. Aí, estou. Pronto, agora é só tampar. Calma ainda. Agora é só tampar pra levar amanhã pra escola. Certo? Certo. Olha, gente, que lindo que ficou.
A Alicia pintou todos, aí eu recortei e colei pra ela, pra ficar assim bem top. Olha, ela escreveu tudo. Ela tá aprendendo letra cursiva. Olha que letra linda, viu? Rapaz, eu amei a letra da minha neném. Ai, que fofo. Olha que lindo, gente. Essa Alice é muito artista. Eu risquei as linhas, ó, com lápis de cor, rosa. Colou aí, ó, os bolos de chocolate. Muito, muito lindo. Amei. Ela ficou toda feliz, toda feliz. Ó, inclusive, gente, ó, pode fazer esse bolo, fica uma delícia, viu? Ela fez, ficou uma delícia. Muito gostoso mesmo. Bom, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo e até o próximo. Tchau!